Assim, ordenei que meus homens a protegessem e deixei-a descansar. E? Ah, essa história fica para outro dia. Imagino que você não vai me dar essa informação de graça. És perspicaz. Lastimo sua perda. Sinto pena. Porém, acontece que minha esposa e minha filha também estão desaparecidas. Proponho uma troca. Encontre meus entes queridos, que te falarei sobre a garota que procuras. Contarei tudo o que sei. Está bem, vou ajudá-lo. Encontrarei sua família, mas depois você me dará todas as informações que tiver. Tens minha palavra. Guarda! Este homem está sob minha proteção. Ninguém há de incomodá-lo de forma alguma. Para de me encarar. Não nasceu nenhum chifre em mim. Pensa nisso como um sinal da minha boa fé. Quando foi a última vez que você as viu? Elas sumiram após a lua nova, como se tivessem sido sugadas pelas sombras. O que quer dizer com sumiram? É precisamente isso. Acordei numa manhã e descobri que tinham partido. Precisarei saber muito mais do que isso. Posso ver os aposentos delas? Para quê? Preciso de pistas. Qualquer coisa na qual me basear. Não hei de deixar um estranho colocar as patas nos pertences delas. Quero ou não quer que eu as encontre? Quero. Então deixe-me trabalhar. Certo. Só que hei de ir contigo. No momento, as portas estão trancadas. Quando bebê, minha filha amava os animais. Uma vez ela viu uma cabeça de veado na parede. Sabe o que ela perguntou? Não faço ideia. Papai, o corpo daquele veado está do outro lado da parede. Está vendo? Que troféu! Sinto dó de qualquer desgraçado que machucava. Será esfolado vivo por mim. Chegamos. Droga! Emperrada de novo. Nosso dormitório. O quarto de Tamara é lá. Tenta não bagunçar nada. Para o retorno delas, quero que tudo esteja como deixaram. Flores frescas. Ele espera que voltem a qualquer minuto. Quanta esperança. A parede tem uma cor diferente. Costumava ter alguma coisa pendurada aqui. Talvez aquela pintura é do tamanho exato. O barão e sua esposa parecem bem felizes. O que é isso? Ah, fico pensando quem é que teria o interesse de esconder esse buraco e o que há do outro lado. Um pedaço estropiado de candelabro. Alguém bateu ele na parede e atravessou até o guarda-roupa. Está ficando interessante. Deve haver mais indícios de conflito. Preciso olhar em volta. Entalhes profundos, causados por um objeto pesado. O restante do castiçal e manchas de vinho. Alguém quebrou uma garrafa. Detussan. Sim. Ervelusse. O cheiro ainda está vivo. Imagino para onde me levará.
Droga, a trilha terminou. Mas posso tentar achar outra coisa. Madeira de spruce. Tem cheiro de incenso de zimbro. Algum tipo de talismã popular para proteção. A pergunta é, contra o quê? Acho que não vou encontrar mais nada por aqui. Já cansou de bisbilhotar? Reconhece este amuleto? Sim. A Ana começou a usá-lo há um tempo. Alguma ideia de onde ele veio? Nenhuma. Tem alguma bruxa ou adivinha na região? Um curandeiro. O velho Ranzinza mora perto do Ramo Negro. E tem uma adivinha em Centro Bosque, mas não sei muito sobre ela. Pois está aqui há pouco tempo. Se Ana fosse atrás de alguém, seria do curandeiro, não da mulher. A Ana tinha medo de estranhos e forasteiros. Talvez eu tenha que conversar com esse curandeiro. Conselho de amigo. Não é fácil falar com ele. Corre a boca miúda que ele matou o próprio pai com um machado quando era jovem. Depois ficou biruta. Agora dizem que ele vê fantasmas e desposou a própria cabra. Não estou interessado nos passatempos dele. Só quero perguntar sobre o amuleto. O pessoal não se incomoda com a tua cara branca? Mais rápido! Perdido vindo na nossa direção. O que você quer? Conversar com o curandeiro. Tarde demais. Estamos na fila para falar com ele por bastante tempo. O que você quer com ele? Dar a ele o que ele merece. E o que seria isso? Ele fez uma previsão. Disse que alguma coisa maligna havia se alojado nas tripas do Edric.
Falou pro Edric comer um monte de frutas vermelhas. Desde então, o Edric está quase morando na casinha. Fora todas as pústulas enrijecidas no corpo todo. Acontece que preciso do curandeiro vivo. Então, se vocês concordarem em deixá-lo em paz, de uma vez por todas, estou disposto a contar como podem ajudar o Edric. Bom, no fim das contas... Sim ou não? Certo. Vamos ouvi-lo. Um chá de folhas de verbasco para a barriga e cubram suas pústulas com malva. Após uns dias, ele estará novinho em folha. Certo. Mas se não funcionar, voltaremos. Andem, garotos! Não dá pra não duvidar de um homem que deixou os amigos do Edric tão irados. Oi, tem alguém em casa? Abra, já está seguro. Demônios, o que eles me trazem? O que queres? Preciso da sua ajuda. Um homem? Não, um lobo cinza, mas não velho. E é ele quem o curandeiro aguarda. Você estava à minha espera? Sim, como os ossos declararam que devia ser. Não de vir os que fedem a estupro e morte, mas o lobo há de espantá-los, o lobo branco. E ele veio. Os presságios nunca mentem. Reconhece isto? Feito de madeira de spruce, com um cheiro forte de zimbro. Projetado para proteger alguém? Spruce fresco salpicado de sangue de cabra e amenizado com um incenso de fumaça da terra e zimbro. Para Ana, para protegê-la. Foi você quem fez o amuleto? Ah, claro. Foi o curandeiro. Após o caminho dos seus antepassados, por cima da água em repouso, à luz de uma lua cheia, o melhor que um amuleto tem a oferecer. Ele protegia bem. Ela nunca devia tê-lo tirado. Bom, projetado para protegê-la. Do quê? Ah, querida, ela estava cercada. Maldade por todos os lados esperando para possuí-la. Uma magia antiga nascida do esquecimento, proveniente das fontes negras. Magia antiga? Dá pra ser mais específico? Não cabe ao discurso oral nem ao toque. Um amuleto simples de proteção. Não há nada mais que um curandeiro pudesse fazer. A Ana e sua filha estão desaparecidas. Você sabe onde elas estão? Nada. Não, nada. O curandeiro não sabe. Mas os espíritos podem saber. O curandeiro irá augurar, perguntar aos espíritos. Espíritos. Ótimo. Por mim, tudo bem. Desde que eu saiba para onde olhar, onde encontrá-los. Perdidas, perdidas. Precisam ser encontradas. A princesa. Ninguém melhor que a princesa para achar as coisas. A princesa? Que princesa? A princesa, minha cabra, ela fugiu. Aqueles homens devem tê-la assustado. Podemos voltar aos presságios? Sem a cabra, impossível. Sem a cabra, não dá certo. Você me ajuda se eu trouxer a cabra de volta? Princesa, princesa, onde te enfiaste, garota? Certo. Vou buscar sua cabra. O sino, o som do sino, ela o adora. Basta alguns toques que ela começará a segui-lo por um tempo. Só tome cuidado com morangos silvestres e framboesas também. Sim, as mais traiçoeiras das criaturas. Sempre fico de olho nelas.
está você. Aqui, cabra. Aqui, princesa. Pisoteou e balançou os chifres. Eu devia ter imaginado a teimosia. Muito bem. Hora de experimentar o sino. Vamos. Hora de ver o curandeiro. Vamos. Preciso trazê-la de volta ao curandeiro. Se te perder, algo horrível vai acontecer. Sério que preciso ficar tocando este sino para você me seguir? Aonde você se meteu? Urso! Urso! Corra, sua merdinha imprestável! Preciso ficar tocando este sino para você me seguir? Você não é nenhum carpeado, mas aposto que poderíamos virar amigos em pouco tempo. Você possui aquela qualidade tão importante que todo carpeado deve ter. Você não fala muito. Princesa, não fujas do curandeiro, pois há lobos rondando nas redondezas. Minha cabra! Cabra querida e amada! Fico feliz por você, mas estou com um pouco de pressa. A Ana e a Tamara? Talvez elas estejam em perigo. O lobo branco ajudou o curandeiro, e portanto o curandeiro irá ajudá-lo. Sangue! Precisamos de sangue, de algo vivo. Entendido. Já volto.
Dará certo. Criança viva que não morreu. Você mencionou uma criança. Ela é filha de quem? Ora, da Anna. A Anna estava grávida? Estava e sofreu um aborto. O barão não mencionou isso. Talvez por medo, vergonha ou esquecimento. Ou talvez ele não quisesse se lembrar disso. O barão teve alguma coisa a ver com o aborto da esposa? Ele é mal-humorado, além de amar eflúvios etílicos. O que com certeza piora ainda mais seu humor. Ele maltratava a família? A Anna veio falar com você. Você deve ter percebido alguma coisa. O curandeiro está velho, quase cego. Mas a princesa veio e lambeu a mão dela. E daí? Ela é um animal sábio. Só se aproxima dos sofredores. O que aconteceu com a criança? Após ser jogada em uma cova, sem nenhum ritual nem cerimônia, ela despertou. Agora perambula em busca de vingança. Um fetúlio. Lobo branco, lobo sábio, pegue o fetúlio. O fetúlio irá ajudá-lo. Levará o lobo até as pessoas que ama. Os fetúlios sugam o sangue de mulheres grávidas e comem seus fetos. Eles não são de ajudar. Trata-se de um ser amaldiçoado. E os bruxos podem acabar com maldições. Se o lobo branco não conseguir isso, é só me trazer o sangue da criatura. Sangue sempre encontrará aqueles do mesmo sangue. Ouvi falar de um bruxo que acabou com a maldição de um fetúlio, mas nunca tentei fazer o mesmo. Sei que é necessário enterrá-lo debaixo da soleira da porta. E dar um nome a ele? Realizar o ritual de Aim Hoi. O ritual da nomeação? Essa é uma tradição élfica. Humana, élfica, anã, antiga. Os espíritos não têm raça. Eles honram o significado do ato. Conquiste a simpatia de um espírito e ele o ajudará. Pergunte e ele responderá. Procure e ele lhe mostrará o caminho. Por que você quer o sangue dele? Sangue, sangue, sangue. Um elo entre os homens de todas as gerações, entre os vivos e os mortos. Claro, mas o que você quer fazer com ele? Às vezes, um século não é o suficiente para a reconciliação de dois irmãos. Um morre antes de as coisas serem resolvidas. Então, o outro traz seu sangue para o curandeiro. E o que o curandeiro faz? Ele aguarda a cerimônia dos antepassados, mistura o sangue com leite, ervas e pés de galinhas, e bebe a mistura para reconciliar os mortos com os vivos. Não haverá a cerimônia dos antepassados neste ano, mas daremos um jeito, de qualquer forma. Ouvi direito? Você mencionou a cerimônia dos antepassados? É uma tradição bem antiga. Achei que houvesse sumido. A morte está à espreita em cada pântano e lamaçal desta região. O povo sabe que pode morrer com assuntos mundanos inacabados. Por isso pedem ajuda a fim de encontrar paz. A cerimônia dos antepassados precisa acontecer. É necessário acender as velas de sebo para guiá-los pela escuridão, chamá-los pelo nome e apaziguar seus arrependimentos. Somente então eles poderão descansar em paz. Seja como for, preciso encontrar o fetúlio primeiro. Procure-o à meia-noite, perto do túmulo vazio. Se o que você está dizendo for verdade, o barão deve saber onde fica esse túmulo.